depois do segundo pilão aí, tem a Salvador, eu peguei lá. Base do dia aqui, ok? GPS, ok? Cheguei em Mato Seco, hein? Um barão, hein? Túlio, vai tirando pra esquerda, sentido Mimoso, ok? A gente se encontra lá na frente. Tô ganhando aqui e a gente se encontra lá na frente. Diga-se comigo. Junto e aí a gente toca pro Marlboro, ok? Sentido pra onde que o vento tá levando. Entendeu, Túlio? Então vamos tirar aqui, ó. Eu tô tirando antes de Mimoso, ok? Eu tô tirando a direita, eu tô tirando sentido com vento sudeste, copiou? Ok, então, mas o carro é verdade vai antes da serra de Mimoso ou depois? Querendo virar sul.
Tá bem na minha frente, Túlio. Você não tá me vendo? Aí tô te filmando, hein, moleque. Então, essa cordilheira. Quanto mais à esquerda a gente for dela, melhor, ok? Porque o vento tá virando meio sul. Então, quanto mais à esquerda a gente for, melhor. Ah, é? Põe a mão pra fora aí. Ah, é você mesmo. Ah, moleque! Esse moleque é bom! Entrou naquela roubada ali que eu afinei. Vamos tirar, vamos tirar. Ah, está doido isso, hein? Tá tranquilo. Vai pro Túlio. Não, é o seguinte, olha só. Você tá andando aí, não tá? O Túlio pousou, eu acho que numa bifurcação aí. Essa bifurcação, entrando à sua esquerda, vai descer e vai dar no pasto lá embaixo. Se você conseguir passar por aí, é bem legal. Sim, metros aí na sua frente, à esquerda, você entra. Vou pousar logo, porque senão vai ficar escuro.